O Diretório Municipal do Partido Socialista Brasileiro de Itapes divulgou na terça-feira, 8 de agosto, o edital de convocação para os eleitores filiados ao partido para que participem da escolha da presidência da Executiva Municipal, dos representantes dos movimentos organizados do partido e dos delegados que participarão do Congresso Estadual. Conforme o edital, a eleição será para a escolha de 12 membros titulares e 4 membros suplentes do Diretório. O Congresso Municipal será realizado nesta sexta-feira, 18 de agosto, a partir das 18 horas, no Maciel Café, localizado na esquina entre a Avenida Assis Brasil e a Rua Borges de Medeiros, no centro de Itapes.